Foda-se, eu quero remédio. Não é possível, mano. Esse moleque fez pacto com o demônio, velho. Claramente que esse moleque fez pacto com o demônio, velho. Na moral, mano. Esse moleque fez muito pacto com o diabo, velho. Me dá remédio, jogo. Remédio, umzinho. Vai se fuder, jogo. Cara, não veio nem remédio, velho. Boa noite, chat. Mano, Boa noite, Gabi. Eu cara. assisto suas lives. Você é foda, Gabi. Obrigado, meu lindo. Obrigado. Não, ele não tem como adivinhar. Ele não tem como adivinhar. Se ele, ó, só se agora vier uma vermelha. Mano, não é possível, cara. Cara, que jogo do satanás, velho. Que jogo do satanás, mano. E agora, vai cagar o quê? Fala pra mim o que vai acontecer contigo agora. Bom, tem uma vermelha e duas azul, não é isso? Vou usar a lupa, velho. Beleza. Vou gastar um recurso meu, mano. Tá ligado? Perdi. Cara. Mano, esse moleque fez pacto com o diabo, velho. Não, tudo bem, foi burrice, né? Não tem como ele saber. Ele tem como se curar. Se eu passar dessa rodada, eu ganho o jogo. Eu tô nervoso porque eu tô pensando. Cara, esse moleque é muito cagão, velho. Ele tem 50%. Quer ver que ele vai acertar? Jogo lixo. Esse jogo é um lixo, cara. Esse moleque, mano. Esse moleque sabe de alguma coisa. Tem cheater nesse jogo?
Esse moleque tá cheatado, velho. Não tem como. Tô jogando com o cara mais cheatado do jogo. Se eu passar disso aqui e ganhar desse cara, mas esse moleque tá, não tá puro. Ele não tá puro, velho. Mano, de coração, eu era pra gastar uma lata, mas não vai rolar. Tem que vir só azul agora, mano. Remédio, velho. Pelo amor de Deus. Deram lupa pra ele. Come meu cu logo. Porra, eu não tenho... Vai se fuder. Caralho, que jogo de merda. Ele caiu? Ele travou. Eu ganhei. Amo você, Gabi. É, se ele caiu, o problema é dele. Ah, eu que não botei. Ah, tá. Viajei, viajei, viajei. Cara, vamos lá, mano. Vamos ver se ele vai, se ele tá cheatado. Na verdade, ele só precisa, a sorte precisa estar comigo. Perdi. Só não pode ser uma vermelha. É uma azul. Tem que ser outra azul. Tem que ser outra azul. Não, ele tem como ganhar, já perdi. Tem como não, mano. Só se Deus estiver comigo aqui, mano. Porque esse moleque tá no pacto. Porra, me deu uma chance ainda. Meu Deus, ele tá cheatado! Ele tá cheatado! Ele tá cheatado, ele sabe! Ele sabe, ele não tinha como. Mano, que é isso? Mano, esse moleque era pra ter usado. Mano, ele era pra ter. Cara, não existe. Ele era pra ter usado a algema em mim e ter dado um tiro em mim. Tá ligado? Como que ele sabia? Aí agora vai ser vermelho, eu vou morrer. Não, meteu louco. Meteu louco. Esse moleque tá chitado. Não, não, você meteu louco, mano. Não vem pagar de santo pra cima de mim, não. Não vem pagar de santo pra cima de mim, não. Tem duas vermelhas. Tem duas vermelhas e uma azul. Né? Eu vou usar essa porra aqui que eu preciso de remédio, tem que gastar. Eu pode ser que seja. Beleza, são duas vermelhas agora direto. Vou gemar. Vou cortar o cano. Agora são duas vermelhas, pelas minhas contas. Beleza. Vai tomar no cu, não é possível, mano. Eu começo na próxima rodada, né? Eu não consigo gastar, mano. Mano, se eu não começar na próxima rodada, o jogo não quer me ajudar. Não tem o que eu fazer, mano. Não dá pra algemar. Eu tinha que. Mano. Me abençoa, senhor. Me abençoou com um remédio. Meu Deus. Meu Deus, deu duas lupas pra ele, mano. Dá o jogo pra ele logo. Ah, ele ganhou. GG.
Não, não tem como. Esse cara tá adivinhando, mano. Ele cagou duas vezes, mano. Aí, mano, o cara faz as jogadas nada a ver, mano. O cara agora usou o gema, sendo que podia ser azul. E ele atirava nele. E aí? É, perdi. Tá fazendo esse drama todo. Cara, que jogo lixo, mano. Que jogo lixo, mano. Esse jogo tá ajudando os moleques, mano. Cara, é incrível, mano. Por quê, velho? Mano, é incrível, velho. É incrível, mano. Que jogo do demônio, velho. Eu fiquei 15 minutos com um moleque de 12 anos que nunca comeu uma buceta. Ai, que ódio, mano. Né? Mano... Desculpa, meninas. Vou passar um AD aqui porque eu sou filho de Deus também, tem que ganhar alguma coisa, mano. Eu não vi. Três azul, três vermelho. O cara tá achando que tá no anime agora. Três azul, três vermelho, né? É você que começa, o animal. Meu Deus. 3-2 agora. Ele vai arriscar que é uma vermelha. E ele vai estar com essa sorte, porque ele veio com a faca. Mano, jogo, foda-se, na moral. Obrigado, jogo, você é 10. Beleza, tem uma azul agora. Só tem uma azul. E eu vou gastar tudo pra saber qual que é. Beleza. Fica algemado aí, o anime do caralho. Vem da sua cara. Que seja azul. Não! Tinha que ser vermelha, na real. Puta merda. Ah, não. Tive uma ideia. Já sei o que eu vou fazer, ó. Vou dar Salve, um tiro Gabi. Tô em mim. entendendo nada. Os Ó, caras aí sempre agora são começam duas nessa vermelhas, porra. né? Eu vou TMNC. beber pra descartar uma vermelha e vou terminar o turno dando um tiro nele. Senão ele vai me dar um tiro antes. Mas eu podia dar a rodada pra ele. É, não sei também se foi boa jogada que eu fiz. Tentei raciocinar, tá ligado? Então, é porque isso aí foi bom pra mim, porque senão ele ia me dar um tiro, tá ligado? Ganhei um de cada. Nossa, ele tem três algemas. Quatro azul. Tá bom, ele não tem como saber. Ele vai na sorte. Quatro azul. Ele vai na sorte. Ele não tem como saber. Quer dizer, ele tem como sim. Sei lá, vamos ver. Vai, ô filho de uma puta. Caralho, ele vai arriscar essa faca mesmo? Não é possível, mano. Só tinha duas vermelhas no meio de quatro azul, mano. Que isso? Três azul e uma vermelha. Não é isso? Quero ver. Mano. Foda, velho. Tá bom. Pelo menos ele não vai me dar um tiro com dois. Menos mal. Foi menos mal. Porque se ele soubesse que a última era vermelha, ele ia usar a faca. Eu já peguei a manha desse jogo agora. Não vou falar qual que é a manha, não. Eu não perco mais uma partida. Teoricamente, ele era para ter usado o tiro em mim.
Pra eu ter o turno, terminar em último e ele começar a próxima. Tá ligado? Ele não fez isso. Então eu tenho. Agora eu começo. Entendeu? Ele foi burro de ter feito essa jogada. Não é isso? Não tô pegando a manha? Eu não vi. Duas azul e uma vermelha. Agora eu começo. Duas azul e uma vermelha. Vou tomar um remédio. Beleza, duas azul, uma vermelha, tudo que eu queria. Vou gastar uma faca. Dali. Cara, dei mole. Dei mole numa parada que eu acho, hein, mano. Tinha remédio? Esse lixo tá vendo a live. Esse lixo tá vendo a Mais live, mano. uma mesa Ele aqui é vendo o muito lixo. Gabi Ele tá vendo a fracassar live, em mano. jogos que ele não conhece. KKKK. Que moleque lixo, cara. Ele nem sabia disso. Ele é muito lixo, cara. Os caras só jogam assim, mano. Cara, que moleque lixo, mano. Na moral mesmo. Tá vendo? Se não tivesse vendo a live, ele não tinha feito essa merda, essa jogada. Moleque lixo, mano. Que moleque lixo, velho. Eu ensino a parada, o cara tá vendo a live e já fala. Agora eu vou ganhar do Gabi. Era pra eu ter come... ele ter começado? Essa pra essa aqui não sei, hein, pai. Reza. Você reza! Você deu muita sorte, hein, meu camarada. Você deu. Foi uma sorte, que a próxima você joga. Vou ter que. Não vai ter o que fazer, mano. Você deu, foi sorte. Vou ter que descartar uma, não vai ter jeito. Senão você ia me dar um tiro. E pelo menos você não tem remédio desse jeito. É, porque ele não tem remédio. Se eu deixo ele gastar recurso, não é bom pra mim. Ele ia ter remédio, tá ligado? Só se ele bater a cabeça agora, mano. Aí agora ele não tem o que pegar. Ele tá cheio, ó. Tá vendo? Ele não consegue pegar nada. Eu já sei que ele não vai ter remédio. E eu tenho um, pelo menos. Puta que o pariu. Se esse moleque ganhar e tiver compacto. Puta que o pariu. Quantas tinham? Calma aí, era tudo azul, tudo vermelha. Agora eu acho que tem duas vermelhas e uma azul, não é isso? Acabou pra você, irmão. Seu merda. Acabou pra você, irmão. De qualquer maneira, acabou pra você, porra. Acabou pra você. Não tem como.
Acabou pra você. Acabou pra você. Vou fazer de costa, porra. Seu filho da puta. Seu filho da puta, eu vou te matar sem ver, ó. Virado pro meu rabo, pra você ver. Porra. Meu rabo te ganhou, caralho. Otário. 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 Vou trocar de servidor, mano, pra ver se eu pego outras pessoas. Os otários. Pode, amassei, mano. Eu amassei. Porra, eu amassei, caralho. Vai, abre essa porra, multiplayer. Cadê? Porra, abri outro. Puta merda. Big, big. Vamos lá, big, big, pra eu te amassar. Tô no estilo Ash Pokémon da cidade Pallet. Vai, Pikachu! Vai, Pikachu, Pikachu. Vai, Pikachu, Pikachu. Beleza? Chapou agora? Chapei meu ovo. Eu não vi. O que que era? Eu não vi. Fala aí pra mim. Eu não vi, chat. Eu não vi. Porra, é foda, mano. Duas vermelhas e uma azul. Nossa, já comecei tomando, então. Não, mas aí ele vai perder a mesma vida. Ah, mas ele tem cura. Era duas azuis e uma vermelha? Não, pô. Ah, quase me enganaram. Porra, mano, não vem uma cura. O cara tá cheio de cura, parece ter um médico. Caralho. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai ter que beber pra descartar. Ele não vai arriscar de cara. Ele vai tomar um remédio e vai beber uma. Se o jogo descartar uma azul, esse jogo quer que ele ganhe. O jogo não pode ter uma azul de primeira no descarte. Bateu a cabeça. Ele botou pra mim a pica, né? Ele botou pra mim a pica. Porra. Era só ser uma vermelha, mano. Se fosse vermelho, ia me ajudar, velho. Gastar um bagulho desse. Ah, mano, dá a vitória pra ele, dá? Dá a vitória pra ele. Ficar me dando latinha de energético, não fode. Eu tenho um cara agora de porra, vai tomar no cu, filha da puta. Dá a vitória pra esse merda, logo. Se fuder, mano. Nem vi o que que era. Quantas eram, mano? Você é azarado. Tá vendo? Aí, ó.
Que isso, olha isso. Não é possível. Ele tá adivinhando? Ele me fudeu, mano. GG. Vai ver uma caralhada de bala agora, fica vendo. Três azul, duas vermelha. Três azul, duas vermelha. Três azul, duas vermelha. Que a sorte esteja comigo. Três azul, duas vermelha. Então eu vou começar descartando uma. Que espero que seja azul. Vai ser azul, a probabilidade é muito maior. Beleza. Então eu tenho duas azul e duas vermelha agora. Agora a probabilidade é 50-50. Eu vou usar a lupa. É uma vermelha. Muito bom. Então, como eu sei que é uma vermelha, eu vou algemar ele. Eu vou dar um tiro. E para eu terminar um turno, eu vou arriscar dar outro tiro. Porque se for. Não, mas aí ele vai ter duas facas, vai me foder. Não. Como ele tem muita coisa na mão, talvez eu me dê bem, porque ele não tem para revelar. Cara, aqui vai ser no 50-50, velho. Tomara que seja uma azul. GG, uma vermelha. E aí eu dou ele nele. Não é possível, eu não tô fazendo conta direito. Não tô fazendo conta direito. Não, mano, eu tô burro já. Não, eu tô em estado vegetativo de demência já, mano. Que isso? Eu perdi. Agora foi burrice minha, porque eu achei que a última era vermelha ali. Nossa, eu não calculei. Mas tá bom, eu começo agora. Vai me dar cura, né? Cura. Cura. Puta merda. Agora eu começo, né? Terminou com ele. Beleza, eu tenho tudo para ganhar agora. Calma aí, eu começo, né? Duas vermelhas e uma azul. Beleza? Você perdeu, meu camarada. Você perdeu! Ele quitou? Ele quitou. Olha que moleque lixo, cara. Ele quer jogar, mas não quer perder, seu lixinho do caralho. Lixinho, seu merdinha. Seu merdinha, não quita não, seu merdinha. É um merdinha, é um merdinha do caralho, ele é um merdinha. Eu falo na cara dele, ele é um. Eu tô na cara dele e chamo ele de merdinha. Porra. Galera, quem não comprou a rifa já teve um ganhador já, tá, mano? A galera tá vendo aqui, mano. Quantos bilhetes? Vamos lá. Tá sem efeito, Gabi? Duas vermelhas e duas azul. Do blue, do red. Do blue, do red. Do blue, do red. Do blue. To blue, to red. To blue, to red. Eu começo. Beleza. Vou trazer informações para vocês importantes aqui. To blue to red. É, o que dá para fazer é isso aí, meu parceiro. Não tem o que eu posso fazer. Ó, o cara gastou R$ 260 e ganhou 520, mano. 514, mano. O cara saiu no lucro de 200 e poucos reais que comprou os bilhetes da rifa, mano. Exclamação rifa aí, tá? 20 centavos, chat. Você pode pegar o bilhete premiado.
E quem mais comprar também é 100% de certeza que vai ganhar. Tipo, o cara que mais comprar, né? Obviamente tá disputando com outras pessoas, tipo assim, de quem mais compra. Por enquanto é um menino que comprou 4 mil bilhetes e tá ganhando, acho que é R$ 2.000. E você que compra 20 centavos, você pode pegar o bilhete e ganhar 1.000. Calma aí, ele gastou alguma coisa? Não prestei atenção. Filho da puta, velho. Não compensa, era azul a última. Não compensa, não compensa. Comprei 25. É 25. Quanto que é 25 rifas de 20 centavos? Acho que vai ter até marcação no Instagram pra quem tá ganhando essas paradas todas. 4 azul e uma vermelha. 5 conto? Aí, ó, compensa, mano. Vocês que gastam Live Pix aí, etc, mano. Vamos ver o que ele vai fazer. 4 azul e uma vermelha. Só não pode ser a vermelha de cara. Ele vai gastar outra lupa. 3 azul e uma vermelha. Se eu sou ele, eu uso uma bebida. Se for azul agora, estourei. Se for azul agora, estourei, mano. Ó, o mendigo de live do caralho. Toma esse banho aí, seu pau no cu. Dá vontade de entrar na tua live e mandar os outros dar um hate em você, mano. Só que é seu otário, velho. Porra. Mano, era vermelha, né, velho? O resto é tudo azul, né? Não é isso, chat? Bom, eu vou. Quantas azul tem? Quantas azul tem aqui agora? Que eu me perdi. Cara, eu não tô focando no jogo, mano. Isso tá me incomodando, velho. Eu tô me perdendo na parte do. Se tiver três azul aqui, eu vou dar system 1. E eu vou jogar para ele agora. Para eu poder começar. Aí agora o turno é dele, foda-se. Se ele termina, eu começo. Ué? Ele quitou? Ué, esse pau no cu quitou? Alô? Gente, eu cliquei no remédio, não sou doente. Eu cliquei aqui onde está vazio. O jogo. Não. Meu PC não travou, não. O bagulho tá funcionando. Não é possível, mano. Deus que me perdoe, velho. E agora, Giovanni? Irmão, essa vitória eu não vou abdicar. Reiniciar, não. Tô nem aí. Tô nem aí, velho. Mano. O que que eu faço, chat?
Não é possível, velho. Eu me recuso, velho. Eu me recuso, cara. Eu me recuso a acreditar que isso aqui tá sendo verídico e verdade, mano. Eu me recuso, velho. Na moral, foda-se. Vai tomar no cu, velho. Jogar uma partida de valor.